Agora o recado é para você que tá do outro lado da telinha, que está sempre fazendo suas compras aí para sua casa, tá? Quero falar para você agora, você, especialmente você que tá do outro lado da telinha, é, tá fazendo as suas compras. O Supermercado Real, em parceria com o aplicativo App Mercados, lançou para você uma plataforma online que você baixa o seu aplicativo e faz as compras sem sair de casa. Você tem acesso às prateleiras do mercado, como se estivesse lá no mercado, escolhendo lá o que você fosse comprar. E ó rapidamente eles vão entregar para você. Muito bacana isso, né? Para você que nos acompanha aqui no nosso programa do Tanilo, na tela para você, tô falando do App Mercados, tá? Você vai baixar na sua loja de aplicativos, vai entrar no aplicativo, vai escolher a sua cidade, vai fazer um cadastro bem rapidinho, tá? Para você que nos acompanha aqui no programa do Tanilo, programa do Tanilo, e depois você é só esperar. Tá, você pode escolher pagar pelo aplicativo, você pode escolher pagar quando o entregador chegar também, tá ok? Muito bacana, né gente? É o supermercado real preocupado com a sua saúde. E não se esqueça, volta para cá por gentileza produção, que o supermercado real, para você que nos acompanha aqui no nosso programa do Tanilo, também tá tomando todos os cuidados para quem está indo fazer compras presenciais, tá? Lá na rua Antônio de Castro, Vilas Boas, número 825, tá? Na Vila Ribeiro, beleza? para você que nos acompanha aqui no nosso programa do Tanilo, tem o telefone fixo também, cinco onde você pode fazer as suas compras, tá? Chegou lá no mercado, álcool em gel, medir a sua temperatura lá com o aparelhinho lá, na é verdade, o termômetro digital lá, tudo bonitinho para você não se preocupar, tá? Sem contar todas as medidas também de é, lotação, medidas também de distanciamento, você vai receber todas as recomendações lá da equipe do Supermercado Real, onde você... Se sente bem ao fazer suas compras, tá? Eu sou cliente do Supermercado Real e você também pode ser. Se você já é, você já sabe do que eu tô falando, não é verdade?